Muito bem, Sintonia 14, entrega do Museu de Ciências Naturais, aqui ao meu lado, Wolf, estagiário de Biologia. As imagens a seguir do programa que você está nos acompanhando. Wolf, agora é o seguinte, está tudo pronto e para a galera fazer a visitação agora, como que vai funcionar? Então, o horário do funcionamento do museu, ele é de terça a domingo. Ele abre 9 horas da manhã e vai até meio-dia e depois retorna 1 hora à atividade e vai até 6 horas. Para visitantes que vêm no parque, de repente, vêm passear, o acesso é livre, podem vir aqui visitar normalmente, agora para grupos grandes, como escolas ou outros grupos que queiram vir conhecer. O ideal seria que marcasse um horário de atendimento ali na CEMAG, porque eles fazem toda a visitação ali por dentro da trilha e já trazem para mostrar o museu, e a gente também pode planejar o roteiro certinho, as explicações para o grupo, de uma forma tranquila. Ok. Agora outra coisa também que o pessoal estava perguntando agora aqui na entrega, né? Nesta reinauguração aqui do museu, é a respeito daqueles animais empalhados e tal. Aonde estão esses animais? Então, esses animais empalhados, eles ainda precisam ser restaurados, ainda precisa ser feita toda uma logística para ser montado novamente o diorama. Já os animais que a gente tinha antes vivos, infelizmente esses, por enquanto, não vamos poder mantê-los novamente por questões de licença do IBAMA. Então as cobras não vão voltar. A princípio não. A princípio não. Então você que está aí ansioso perguntando, o pessoal perguntava bastante sobre as cobras por enquanto só se entrar no meio da mata lá, né? Porque aqui não vai estar, né? Na mata é capaz de ter bastante, mas tem que tomar cuidado daí. Agora me conta uma coisa, o trabalho de vocês também foi muito importante dos estagiários e que ajudaram, né, em toda essa reestrutura. A gente pode se dizer é uma obra nova agora, né, Vô? É uma obra nova, foi feita com muito esforço, até sangue nosso. E realmente demos muito duro aqui na obra, fizemos serviço de estagiário, de pedreiro, de carpinteiro. E graças a agora está aberto para toda a comunidade vir visitar. Ou seja, aprenderam outras profissões também nesse meio tempo. Ah, todas que pudemos. Olha só, gente, é muito bacana a gente colocar isso para você que está assistindo aqui, porque além de estagiários, eles colocaram a mão na massa aqui para fazer a reentrega deste museu que por muito tempo ficou abandonado, ficou na mão dos vândalos, né? Dava até dó, você passava aqui, estava tudo depredado, tudo arrebentado, e se não tivessem levado o que tinha aqui para a Unicentro, talvez nem conseguiria fazer essa reinauguração, né? Ah, com certeza, com certeza. E o acesso agora? O acesso nós temos duas entradas. Nós temos lá pela 277 e aqui também pelo bairro Primavera? Teremos o acesso aqui pelo bairro Primavera, que ele ficará aberto, e também será o acesso do novo Corpo de Bombeiros aqui, que servirá como saída para os caminhões. Olha só, gente. Então, estamos esperando você aqui. O horário de atendimento, que agora eu vou ver. Ele começa às 9 da manhã e vai até meio-dia, e depois retorna às atividades 1 hora da tarde e vai até às 6. Então, Isso estamos. de segunda, de terça a domingo. De terça a De terça a domingo. domingo. Terça a domingo. Então você aí, pai, você mãe, você quer trazer aí a sua família, atenção escolas, estamos esperando você agora. Está tudo pronto, está aqui a placa da inauguração, né, do Museu de Ciências Naturais, reinaugurado dia 10 de dezembro de 2015, ou de 2015. Os antigos falam 2015, mas é 2015. Sintonia 14 aqui, junto comigo, o Wolf e essa galera que está aqui nos bastidores aqui. Fala o nome deles aí, que eles não quiseram aparecer. Então, a gente tem toda a equipe de estagiários, tem o Matheus, o Diego, a Rebeca, tem o pessoal que não, que já foi embora já, tem o Eliseu, tem a Amanda, tem a Karine, o João. Uma galerinha animada aqui para atender todo mundo aí. Povo, gente boa. Tudo gente fina. Maravilha, sucesso, cara. Tudo de bom para Obrigadão. vocês aí. E um agradecimento ao senhor, o nosso professor Maurício também, que o idealizador do museu também. Professor Maurício, um abraço para o senhor aí, tá? Tudo de bom, Sintonia 14. Então, pessoal, aqui dentro do museu nós temos uma das salas, né? Nós trabalhamos com material da parte marinha, né? Como vocês podem ver nas imagens aí, aqui alguns ossos da coluna vertebral, né? A mandíbula da baleia. E também na bancada vocês vão ter vários exemplares aí da vida marinha, como conchas, né? Alguns ouriços do mar, enfim, tem toda uma variedade de espécies e materiais, né? Marinhos. Vocês podem estar acompanhando com a gente aqui, bastante interessante, tem coisa muito bonita aqui que muitas pessoas não viram ainda. E é isso aí, pessoal, venham visitar o museu que está muito interessante.
estão aqui. A gente tem a sala de paleontologia, onde a gente encontra vários ossos de animais que não existem mais, das preguiças gigantes, que a gente tem partes dos ossos ali, mas não existem mais. Aqui na outra sala a gente tem a parte geológica, onde a gente vai encontrar rochas de 2,5 milhões de anos atrás. E é isso aí, galera. Venham visitar aí o museu. A gente estará esperando vocês, os estagiários. Eu sou estagiário da parte de geografia. E é isso aí. Essa é a coleção entomológica Hipólito Schneider, que foi encomendada pela universidade, e com a ajuda do Hipólito Schneider e do Sérgio Basílio, que foi montado todo esse acervo entomológico. Vocês podem ver que a gente tem todo um borboletário com diversas espécies, tanto aqui do Paraná como do Brasil inteiro. Temos alguns besouros também, aracnídeos ali do lado, bicho-pau, e bastante história que envolve todos esses animais aqui, alguns mitos também que o povo conta, que não é verdade, e que o visitante que puder vir aqui, a gente desmascara ou até aprende novos contos em cima deles. Parte que onde não foi liberado, os estagiários estão lá embaixo. A gente perguntou onde é que tomava água, eles mostraram e a gente subiu aqui em cima. Aqui são os animais, que supostamente, talvez, eu não sei, porque eles não conversaram isso com a gente, que vão ficar em exposição, não sei se na trilha ou ali embaixo, em alguma sala. Mas vai ter que passar por um processo de taxidermia. Mas eles estão aqui. Eu entrei escondido. Eu não avisei que eu vim aqui, eu falei que ia tomar água. Mas tem muita coisa. Na verdade, a gente entrou aqui, agora a gente vai mostrar. Ai, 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 Felipe. Pô, cara, o que você tá fazendo aí? Tudo bem? Eu tô procurando a água, que você falou que dava pra tomar água. Água? Daí... Pô, não é aqui? Acho que não, hein? Não é aqui? Não. Não? Onde é que é, Rebeca? Pois olha, lá embaixo. É lá embaixo? Já que você achou aqui. É, me conta uma coisa. Já que você tá aqui comigo, né, não dava pra entrar aqui. Esses animais aqui, eles vão passar por um processo de taxidermia. Isso. E talvez eles estejam expostos aqui no museu ou nas trilhas. Como que vai ser? Pois olha, a princípio vai ser aqui dentro mesmo. Aqui dentro mesmo. No museu. Então pra criançada que gosta de ver esses bichos empalhados aí, futuramente eles vão Sim, estar por aqui, né? Eles vão estar aqui. Mas acho que só ano que vem. Só ano que vem? Só em 2016. Exatamente. Mas então não dá pra mim ficar aqui? Eu acho que não. Não? Então, vamos pra lá então, né? Sintonia 14. Quase deu.